querem mostrar a história da mulher que foi morta durante um ritual maligno pelo namorado dela. O corpo da Arine, de 31 anos, foi encontrado em cima da cama. Na mão dessa mulher, o Lucas colocou um papel com palavras de ordem escritas por ele mesmo. E depois disso, o cara que tirou a vida dessa moça teve coragem de mandar mensagens para a família dela, mas num nível de crueldade absurdo. Sabe a pessoa que sente maldade, sente prazer em machucar o coração dos outros? Ele manda uma mensagem para a família contando para a mãe da moça como é que ele tirou a vida dela. E ainda contando quais foram os motivos, como se houvesse qualquer tipo de justificativa. Um cara que não deveria estar solto, já que em 2015 ele cometeu o mesmo crime contra o próprio pai. E a reportagem vai contar para você por que é que o assassino de 2015, que tirou a vida do pai, recebeu o direito da justiça de viver em liberdade. A partir do momento que a justiça assinou liberdade para esse cara, ela acabou sentenciando de morte a próxima vítima, que foi essa moça que está na tela. Põe no ar. As mensagens. E o cenário de um crime macabro. Uma mulher vítima de um ritual cometido pelo próprio companheiro. Uma família inteira em estado de choque. Olha, meu tio desmaiou, minha mãe desmaiou, tá uma confusão isso aqui. Eu não consigo fazer nada agora. As imagens são do casal em uma reunião, mas um plano estava armado na cabeça de Lucas. As mensagens que você vai ver agora foram enviadas pelo assassino para o pai da vítima. Ela não sentiu dor. Foi uma facada só na artéria do pescoço. O corte foi depois que ela já estava inconsciente. Admitiu os erros, disse que entendia os porquês. Todos vamos sentir muita falta dela, mas eu acredito que ela ressuscite logo. O pai, desesperado, pergunta: Lucas, você está falando sério? E ele responde: estou falando muito sério. Infelizmente, ela está morta. Rua Rio Verde, nós estamos em São Bernardo do Campo, no ABC Paulista. Foi exatamente aqui que tudo aconteceu. E o local foi pichado por pessoas extremamente revoltadas com o crime cometido aqui dentro. O local, inclusive, foi invadido por outras pessoas. Justiça para a vítima. E na parede também, chega de feminicídio. Paz. Na mão da vítima, também foram encontrados papéis com frases que levam a polícia a acreditar em um ritual. Nós fomos autorizados a entrar no local onde Aline foi morta de uma maneira extremamente brutal. Você vê que a porta foi arrombada por populares que não se conformaram com o que aconteceu aqui dentro. Exatamente aqui, ela vivia com um homem que acreditava amar. Você vê que na parede tem um buraco aqui que foi feito, como se fosse uma maneira de olhar para a rua, talvez, não se sabe o que pode ter acontecido aqui. Só que o local está completamente revirado. E, mais uma vez, produtos de limpeza espalhados por todos os lados. Será que ele teria tentado apagar as cenas do crime que ele cometeu, os vestígios do que ele cometeu aqui dentro? Aqui, inclusive, tem muitos cachorros. A gente não sabe se eram cachorros ou não da família, mas, ao que tudo indica, sim. Porque tem várias camas aqui de cachorro, tem comida que aparentemente alguém veio aqui e deixou no local. Local todo revirado. Você vê ali uma penteadeira da Aline, porque ela era uma mulher extremamente vaidosa, muito bem cuidada e, segundo a família, muito feliz. Uma menina, inclusive, de família, 31 anos de idade. Foi nessa cama que ela foi encontrada morta com requintes de crueldade. Foi aqui que ele cometeu o que a polícia investiga ser um ritual, porque não era a primeira vez que ele cometia esse crime dessa mesma maneira. Pouco tempo atrás, alguns anos, ele também matou o pai. Mesmo jeito em que o corpo do pai do assassino também foi encontrado anos atrás. Segundo a polícia, ela estava com essa faca de cabo verde, que o Adriano Freires mostra para você agora com o Jaime, também próximo dela. No local, tem um pouco de vestígio
de sangue, porque o crime aconteceu aqui, mas, ao que tudo indica, ele teria limpado outros locais. Aqui tem alguns livros também sagrados, alguns que falam, inclusive, de rituais macabros, e alguns para que não desista dos sonhos, a história, e alguns outros aqui também que mostram, talvez, algum tipo de ritual que possa acontecer. Tem até desenhos aqui, tem alguns livros infantis e também alguns outros que chamam a atenção. Mas o fato é que a Aline vivia nesse local, que está totalmente revirado, com o então marido dela. Assim que ele comete esse crime dentro da casa onde o casal vivia, ele decide mandar mensagens para o pai da Aline e contar tudo o que havia acontecido. Ele trocou mensagens com o pai dela até as 3 horas da manhã, conversando com ele. Esse homem está em estado de choque, não consegue falar com ninguém, nem mesmo com a família. Tudo indica, algumas pessoas, vizinhos, estiveram aqui, invadiram o local extremamente revoltados com o que aconteceu aqui, porque todos conheciam a Aline. A Aline, uma mulher de família, uma mulher que sempre foi muito querida, muito bem tratada pela família dela e que acabou vítima desse assassino, confesso, que já tinha confessado a morte do pai dele e agora também confessou a morte da própria esposa. O corpo dela foi encontrado aqui no local dias depois. A polícia retirou o corpo da Aline, levou o corpo dela para o IML e a família agora dá o último adeus à jovem. A gente ouve muitos casos, vê na TV, vê nos meios de comunicação, mas quando acontece do lado da casa da gente, a gente fica muito chocado, onde foi um dia muito triste para nós. O passado de Lucas é sombrio. Caso registrado no 2º Distrito Policial da cidade. Eles já sabem que em 2015, quando o assassino matou o pai dele, foi ele mesmo que ligou para a Polícia Militar, acabou preso em flagrante, só que depois de detido, a defesa dele apresentou alguns documentos dizendo que ele tinha problemas como esquizofrenia e foi por conta disso que o assassino acabou solto. Anos depois, a cena se repete. O caso vem parar aqui no 2º Distrito Policial. Eles tiveram acesso a essas mensagens que o assassino mandou para o pai da vítima logo depois de ter cometido o crime. O pedido de prisão do acusado já foi feito à justiça. Na época, a Record TV cobriu o caso. 8 anos depois, ele volta a cometer o mesmo crime. Nunca ouvimos barulho, nunca eles... Estava passeando com os cachorrinhos aqui. Era uma pessoa aparentemente normal. Tentamos falar com o Lucas. Esse seria o telefone dele. A foto no WhatsApp também é macabra. Alô? Oi, esse celular é do Lucas? Não é. A senhora não conhece nenhum Lucas? Não. Ele está foragido. A polícia faz buscas pelo suspeito. Falam que o homem era doente e, com isso, a pena dele fica reduzida, ele já vai para um hospital psiquiátrico. Os próprios advogados já usam isso para reduzir o nível de crime que foi cometido.